E aí, pessoal, vou fazer um pequeno review aqui, meio tosquinho, sem edição, sem iluminação, com maquiagem, fazer coisa com câmera. Acabou de chegar aqui o meu controle, um ROG Real Arcade Pro V. A série V é a nova série da ROG, que entrou para substituir a série 3. Eu sou um grande fã dos controles da ROG Real Arcade Pro. Eles tentam simular mais ou menos o que seria o gabinete, né, das máquinas. A 3, o ROG Arcade Pro 3, ele simulava o layout da Astro City, que é um gabinete muito usado lá no Japão, foi usado na Street Fighter 3, foi usado em vários controles. Esse aqui simula o Vulex, por isso que é o V. Tem duas linhas, tem o V3, que é o pro PlayStation 3, que ele é todo preto com os botões brancos. Tem o VX, que é esse aqui, que é o X de Xbox. Todos têm o SA, que é a adição. E o SE de Seimitsu até agora só foi anunciado no Japão. Bom, vamos lá. Até agora eu estou estranhando um pouco o controle, mas dá para ver que ele é bom. A primeira diferença é ele é mais leve que o ROG Arcade Pro 3 e ele é mais leve que o TE, consideravelmente. Tá dando uma jogada aqui, parece que ele vai mexer por causa do leve, por causa de ser leve, mas pelo que eu vi, a impressão vai passar rápido, porque ele é um pouco mais, ele é como se fosse uma TV wide assim, ele é compactado e como se fosse uma prancha mesmo, grandona assim. Então ele não mexe, cara. Ele até mexe assim, mas ele fica bem estável, por causa dele ser um pouco mais largo. Então, no sentido, o peso vai ser um pouco estranho. Eu costumo jogar um pouco forte, vai ser um pouquinho estranho para acostumar. E tem umas abas laterais aqui, ó, para você carregar ele, que eu achava que facilita um pouco. Tem um compartimento aqui para guardar o cabo. Ele é um compartimento bem maior que o do TE, acho que é bem facinho de guardar. O meu controle, por causa de, deve ter saído do Japão, foi para os Estados Unidos, veio para o Brasil, acabou tendo um problema. O chute forte veio desconectado, o Quick Disconnect. Eu precisei abrir ele. Em relação a isso, acho que qualquer controle ganha do ROG Arcade Pro 3, que é o mais difícil de abrir. Esse controle é facinho, você só parafusa seis botões aqui embaixo e pronto. Uma coisa que é um pouco estranha, que eu vou levar um tempo para acostumar também, é que ele é um pouco, a área, como vocês podem ver, a área para a mão, ela é pequena, porque a ROG fez esse suporte para o pulso. Então, normalmente, você deveria jogar com o pulso apoiado aqui e os dedos sem mexer. Isso para mim não existe, cara. Eu jogo com a mão mexendo o tempo todo, para cada combo que eu faço eu tenho uma posição da mão. Então, eu estou tendo que acostumar um pouquinho com o fato de não ter um espaço para apoiar a mão inteira e poder mexer e voltar. Porque na verdade aqui você apoia o pulso. O start dele fica aqui, cara. Eu, particularmente, vou colocar dois tampões nos botões extras porque eu não gosto do layout de oito botões. Até agora, não relei no start. Só jogando Marvel 2 e dando ultra da Storm para ver se eu vou relar. Mas é até legal, assim, cara, para pular as animações, porque a gente está toda hora, você vai jogar, ó. No Street Fighter 4 tem que pular a animação e não sei o que lá. Esse start acaba ajudando. Pra fazer a modificação dele, cara, eu acho que é bem fácil. Só é um pouco difícil manter a originalidade dele totalmente fazendo essa modificação. Porque a trava do cabo dele fica lá dentro aqui, ó. E eu sou meio chato quando eu faço modificação, me dá vontade de deixar esse tipo de coisa. No geral, é um ótimo substituto ao ROG Arcade Pro 3. Eu ainda acho que esse controle está voltado assim pro pessoal japonês mesmo, que joga mais de boa. Se você está acostumado a pegar um pouco, pelo menos um pouquinho mais pesado, eu acho que o ROG Real Arcade Pro 3 ainda agrada mais do que esse controle aqui. Mas não tem o que reclamar, cara. Completamente são, mancha são, os botões são, o start são. Os turbos eles são separados e são. É físico o turbo, umas chavinhas aqui. Então, se você curte turbo, é até mais fácil de ativar. O select fica aqui do lado, botão também. E acho que é isso aí, galera. Se tiver interesse, ROG Real Arcade Pro VX para Xbox, V3 SA. Eu comprei ele numa loja que chama Arcade Shock. Já é a segunda vez que eu compro com eles. Tá aqui a caixa. Uma coisa muito importante de se falar. A caixa do ROG Real Arcade Pro 3 é ignorante grande. Ela é maior que a caixa do PlayStation 3. Ela é quase duas vezes maior que o controle. Então é horrível, cara. Pra
você mandar para o Brasil, é assim, o imposto acaba saindo, dependendo de onde você mandar. Dessa vez, eles fizeram uma caixa que é muito parecida com o tamanho do controle, é menorzinha, mais portátil, então acho que está um pouco tranquilo. Beleza, galera? Vou ficar por aí. Se quiser mais informações, www.portalverso.com.br. Um abraço.